Como é que é, meus putos de doação? Já para mais um vídeo. Pá, pessoal, estava aqui a editar um videozinho meu, estava aqui a editar umas coisas e fui dar uma olhada nas mensagens no Instagram, Facebook, etc. E vi lá muita malta mandar mensagem para eu apresentar em vídeo no YouTube, como estou a fazer agora, o meu novo familiar. Pois é, por isso é que eu digo à malta para subscrever todas as minhas plataformas, porque há coisas que eu ponho no Instagram que não ponho aqui no YouTube e vice-versa. E o que é que está a passar aqui? Se vocês não sabem, dêem uma olhada no meu Instagram, Yuri Francês, e vão ver que eu comprei um carro novo. Comprei novamente um familiar e novamente um carro que eu já tive, um carro que eu adoro. A malta lá já viu e pediu-me para eu fazer um vídeo do carro. Eu sinceramente não ia fazer vídeo deste carro, porque foi um carro que eu comprei, um carro família, não é um carro para fazer assim um conteúdo dele. Mas vá lá, vou-vos mostrar o meu novo familiar. Antes de irmos, olha o que está aqui. Olha o que está aqui, uma vitrinezinha com coisinhas boas. Olha aqui, só de Dragon Ball, Turbiés, um Toledo, um Turbo, ali um VTI, um Corsa GSI, aqui mais um VTI, só coisinhas boas, só coisinhas boas. Então, mas vamos lá apresentar o meu familiar. Pois é, malta, sem mais demoras, temos aqui o meu novo CC! Então, mas olha, tu compraste todo passado CC, já não tiveste um carro destes? Pois é, malta, eu tive um carro destes, a única diferença é que era preto e tinha um bocadinho mais de extras, este tem um bocadinho menos. O meu outro estacionava sozinho, tinha o Lane Assist e este por acaso não tem, mas em termos de motor é exatamente a mesma coisa, 2.143 cavalos, motor já com monorail, aquele motor que já não dá stress. Então foste comprar um carro igual? Pois é, pessoal, este carro foi um carro que me ficou mesmo atravessado. É um carro que eu esteticamente, pá, adoro. É um carro lindo, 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 lindo. Adoro este carro. Esteticamente é mesmo brutal. É, pá, e depois a andar em viagem, conforto, pá, a caixa. Adoro tudo neste carro. Gosto de tudo neste carro. Então, se gostas tudo neste carro, porque é que vendeste o outro? Pois é, malta, se vocês seguem o meu conteúdo, virem que eu comprei esta casa, uma casa nova. E na altura, quando a comprei, precisava de larjã para dar as entradas, pagar as escrituras, essas coisas todas. E só tinha carros velhos, como agora, ainda continuo a ter só carros velhos. Mas tinha um Passat CC, que era o único carro que eu conseguia vender, fazer algum guia, para conseguir comprar a casa nova. Então, pá, não hesitei. Há prioridades, não é? Meti o meu CC à venda e vendi facilmente, porque o carro estava mesmo, mesmo bacana. Mas ficou-me completamente atravessado. E eu disse à família, um dia vamos ter outro. E aqui está, outro Passat CC. Eu não ia fazer conteúdo deste carro, mas quando trouxe o carro, decidi fazer uma surpresa em casa e comprar o carro no segredo. Cheguei, pus o carro ali à porta e foi esta a reação. Veja, veja, veja. Marisa. Desculpa a demora, mas está devolvido. Carreguei no destrancar. Não. A sério? Está devolvido. Não. Deixa eu falar sério. Claro, então. Ainda te lembras como é que pega? Carregar. Ai, eu acho que me esquecia. Eu juro que este não fosse nada. Faz um bocadinho só de marcha atrás, que eu é que já não me lembrava. Travas e aqui. Opa, não vejo nada agora. Não, sim, é só para ficar com a frente dentro. Mais um bocadinho. Mais um bocadinho. Isto apita. Sim, mais um bocadinho. Tá bom. Está devolvido. Já te posso tirar o Ibiza. Pois é, as reações genuínas são as verdadeiras e não, quando não se está à espera ainda se sabe melhor fazer estas coisas. Agora, acerca deste carro, o que é que eu vos posso mostrar em termos de curiosidades? Por exemplo, tem já aqui a abertura da mala automática. Tem aqui umas curiosidades bastante porreiras. A mala é gigante, o carro tem bastante mala. Temos aqui um suporte para as compras. Isto parece ridículo, mas isto dá um jeitaço. Pá, e o carro tem assim pormenores muito, muito fixe e muito diferente do normal. A gente chega aqui, damos o toque na porta, isto abre ligeiramente o vidro, porque uma das coisas que eu mais gosto neste carro, até vos vou mostrar aqui, é
para os vidros não terem aqui o aro, fica a porta assim. Epá, e eu acho isto espetacular. Gosto mesmo deste pormenor dos CCs não terem o ar da porta. Fica mesmo muito, muito top. Estofezinhos em pele, apoio de braço, não tem teto de abrir. O meu outro tinha teto de abrir, mas digamos que os tetos de abrir dos CCs, os forros, dão muita raia e assim com este não tenho stress. Tem dois banquinhos, pá, são super confortáveis, são super cavados, o banco é muito acavado. Tem aquecimento, tem aqui bancos aquecidos. Conseguimos encher também aqui as costas, se quisermos as costas um pouco mais para a frente, conseguimos encher aqui. As costas do banco são elétricas, conseguimos regular aqui. Temos a rádio, temos aqui a navegação, temos aqui no menu algumas coisas, como por exemplo a informação do carro. Ele agora está, não diz nada porque não está a trabalhar, mas até vos posso pôr a trabalhar. Posso pôr a trabalhar. E eu acho que isto só funciona se eu fechar a porta. É aqui no menu, informação do carro. Exatamente, diz-nos quantos litros temos de combustível, as rotações, a quilometragem, a temperatura e umas mariquicezinhas porreiras. Ainda no menu temos aqui a ligação para o iPod, para o CD, AVI, no relógio. Temos por aqui assim o relógio. Este porta-luvas já é refrigerado. Aqui atrás temos uma curiosidade que é também das coisas que eu mais gosto neste carro. É um 4 lugares. E eu adoro. Os bancos de trás são muito semelhantes aos da frente. Diria praticamente iguais, muito cavados. E é um carro de 4 lugares. Dificilmente a gente anda num carro com 5 pessoas que vão confortavelmente bem sentadas 5 pessoas. E assim 4 vão sempre bem. Encaixa tudo à maneira. Eu prefiro 4 lugares, já o EG9 é 4 lugares. Aqui à frente no motor temos um 2 litros, como eu estava a dizer, de 143 cavalos, com todas as tampinhas, com um trabalhar espetacular, líquidos em rosa. Está muito, muito, muito bem estimado este carro. Este carro está mesmo bem estimadinho. Ah, as luzes são automáticas, tem o auto-hold. Aqui dentro temos aqui o suporte para pôr copos, aqui um e ali outro. Temos o apoio de braço. Temos aqui mais um compartimento para pôr umas moedinhas. Aqui atrás, se levantarmos também isto, também temos aqui um suporte para copos. E aqui atrás mais um recipiente para guardar coisas. O apoio de braço. Aqui temos a ventilação e uma coisa muito fixe, temos aqui tomada normal, daquelas tomadas de casa, que dá jeito também se a malta quiser ir aqui estar com tablets a carregar, etc. Dá bastante, bastante, bastante jeito. E é isto, pessoal, este é o meu novo familiar. O meu novo Passat CC. Epa, e como eu estava a dizer, é um carro que eu gosto bastante. É um carro lindo, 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 lindo. Isto à noite, as luzes atrás fazem estas bolinhas aqui, fica espetacular. Epa, e fica muito, muito fixe. Epa, estou super contente. Não sei se vocês estão a entender no vídeo, mas eu estou super contente. Porquê? Porque foi um marco que eu disse que um dia iria ter outro. Epa, e conseguir ter outro, cumprir aquilo que eu ambicionava, epa, tem outro sabor. E é espetacular. O carro em si é um carro com praticamente 250 mil km, como vocês estão a ver, um trabalhar espetacular, 4 pneus novos, a revisão foi feita também pelo antigo dono há dias e o carro está muito, muito top, mesmo, mesmo, mesmo espetacular. E antes de finalizar o vídeo, não posso deixar de agradecer ao Carlos da CP Automotive, foi quem mais uma vez me arranjou este carro. Vocês sabem que é o Carlos, certamente, o homem que me acompanhou no projeto do Saxo de início ao fim, o homem que me arranjou o G40 abandonado, e agora ele recebeu este carro à retoma na CP Automotive e ligou-me e disse: pá, Iur, vem cá buscar o Passat CC, eu sei que tu gostas disto, este carro está impecável, está imaculado e vais ficar contente e este carro é para ti. Mais uma vez, Carlos, obrigadão. É isto que eu gosto no YouTube, pá, os amigos que eu faço à pala dos vídeos e dos patrocínios e dos projetos que a gente tem, depois ficam efetivamente amigos e mesmo que a gente já não esteja a trabalhar, mesmo que eles estejam a trabalhar com outras pessoas, não importa, a amizade é só uma e essa prevalece sempre. Carlos, obrigado e não me esqueço, não me esqueço mesmo. E desculpa, isso foi assim, um vídeo simples, mas foi um vídeo que eu nem era para fazer, resolvi fazer porque vocês pediram à brava e se vocês pediram, eu mostro. E pronto, pessoal, acho que está tudo, está apresentado o meu Passat CC. Era um vídeo que eu nem era para fazer, como eu estava a dizer, mas vocês pediram tanto e eu acho que tenho que vos mostrar as minhas conquistas, porque é graças a vocês que eu consigo realizar estes sonhos, porque se eu não tivesse a audiência que tenho, não conseguia realizar os projetos que realizo, nem fazer as coisas que faço. Mais uma vez, pá, peço desculpa, foi um vídeo simples, mas é, pá, estou contente, estou mesmo contente, porque curto mesmo do carro e é pá, estou contente, pronto, e quis partilhar convosco essa minha alegria. Pá,
É uma coisa simples, é uma coisa que hoje em dia já se compra barato, é uma coisa que para quem tem muito dinheiro isto é uma merda, mas pá, é o meu carrinho, é o meu familiar e gosto mesmo dele. Vai malta, fiquem bem, um grande abraço, pá, olha, e um grande gajo.